Diego é aluno do curso de Marketing e Mídias Sociais da Escola do Futuro de Goiás. Ele fala da importância de contar com uma estrutura nova e moderna sem ter que pagar nada por isso. É algo muito inovador que vem trazer, principalmente pela questão da chancela dela, que é a da UFG, né, que fortalece muito para a gente, e isso a custo zero, né? Para melhorar o atendimento ao público, a Escola do Futuro do setor Buriti Sereno, em Aparecida de Goiânia, ganhou 9 novos laboratórios e 2 ambientes de inovação. Computadores de última geração, equipamentos de robótica e impressoras 3D são apenas alguns dos equipamentos que agora fazem parte do espaço que recebe alunos de toda a comunidade. Esses laboratórios, a proposta deles são integrar com os cursos que são ofertados na escola, que transitam entre inteligência artificial, robótica, tecnologia, com as novas profissões do futuro. O espaço é destinado não só para alunos. Esse laboratório, por exemplo, pode ser usado por empresas. Aqui, olha só, tem impressora 3D e aqui, em cima da mesa, os protótipos feitos por elas. As empresas precisam fazer o agendamento e desfrutar também de forma gratuita. Por exemplo, você tem uma startup e você quer fazer protótipos, né, para ver se o seu produto tem condição de emplacar no mercado. Aqui tem um laboratório específico para você construir usando impressora 3D, usando máquinas de corte a laser. A inauguração dos novos laboratórios contou com a presença de diversas autoridades, entre elas o governador do estado, Ronaldo Caiado, e o vice Daniel Vilela. Nós temos aqui um supercomputador, nós temos aqui, tá certo, um curso de inteligência artificial. Então isso é o que nós queremos, tá certo, para que as nossas crianças amanhã, os nossos jovens sejam competitivos com o mercado. O valor investido foi de 5,9 milhões de reais. Um futuro muito em breve, muitas pessoas vão deixar até de uma formação superior profissional para poder buscar esse tipo de capacitação e de formação, porque é, sem dúvida nenhuma, hoje uma atividade que demanda demais. Todo o estado tem 6 escolas do futuro com mais de 200 cursos de capacitação, qualificação e técnico. As aulas são presenciais ou à distância. Podem se inscrever pessoas a partir dos 16 anos de idade, com ensino fundamental completo e que tenha estudado na rede pública.